filha, ela chegou já, tá preparada para fazer o caldo entornar aqui no Central 98. Já tá sentada do lado do Paulo, queria botar uma placa ali dividindo a Luciana do Paulo, porque quando eles se juntam, meu filho, dá até faísca. Não faço isso. E olha que agora tá mais perto do sofá, hein? Tá pertinho, vai dar uma Luciana, cutucada nele. Baixa essa mão aí, essa mão pra cima assim, você vai acertar o Paulo ali no dia direito. Gente, vou trazer minha luva de boxe. Round one! O Congresso Nacional promulgou na semana passada a emenda constitucional 117/2022, que inclui na Constituição regras para candidaturas femininas. Entre as principais determinações está a aplicação de percentuais mínimos de recursos do fundo partidário para campanhas de mulheres em programas voltados à participação delas na política. O objetivo, segundo o senador Carlos Fávaro, o autor da proposta, é dar cada vez mais espaço a elas na cena política brasileira. Para conversar um pouco mais sobre o tema, ela já está aqui, nossa professora especialista em direito eleitoral, Luciana Nepomuceno. Bem-vinda ao Central 98, Lu. Bom dia, queridos. Tudo bem? Primeira vez, né, que eu te encontro aqui, né, Lucas? É, mas é a sua primeira vez no estúdio novo, não, né? Primeira vez no... Que a gente tá junto, é. Pauta Leite também. É a primeira vez. Só que eu acho que eu não vou brigar com ele hoje, nem ele comigo. Nós ainda não tivemos a chance da briga aqui. Vamos falar de mulheres na política. Ô, Lu, o que muda com a promulgação dessa PEC? Lucas, eu vou até divergir um pouquinho da sua chamada aqui do programa. Porque, na verdade, o objetivo dessa PEC, embora possa parecer que seja um fomento à participação das mulheres na política, isso é ledo engano. O objetivo dela, na verdade, foi anistiar os partidos políticos ao pretexto de que estaria ali dando incentivo à participação feminina. O que, que a PEC prevê? A PEC prevê, sim, que os partidos, eles têm, primeiro, que destinar 5% do fundo partidário para o fomento das candidaturas femininas e tem que observar o percentual de 30% mínimos obrigatórios, tanto do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, quanto do fundo partidário e do tempo de rádio e televisão para as candidaturas femininas. Isso é novidade? Não. Por que não é novidade? Porque a gente já tinha essa previsão desse percentual mínimo de 5% na lei orgânica dos partidos políticos, e também a gente já tinha uma decisão do Supremo, desde 2018, que falava que os partidos tinham que observar os 30% mínimos obrigatórios. Por quê? Se eu obrigo o partido a lançar candidaturas de no mínimo 30% de gênero, ou seja, se for de mulher tem que ter 30% mínimo, de 30% mínimos de mulheres, eu tenho que dar dinheiro e tempo de rádio e televisão proporcional a esse mínimo. Então, isso não é novidade. Foi feito o quê? Foi feita uma alocação de uma norma que era uma norma infraconstitucional, ou seja, prevista somente na lei orgânica para a Constituição, e de uma decisão do Supremo e também de consulta do TSE para o texto constitucional. Até aí, maravilhoso. Temos, então, agora a alteração da Constituição. O problema é o dispositivo que vem a seguir, que fala, olha, gente, os partidos políticos que não observaram até a data da promulgação dessa proposta de emenda da alteração da Constituição, esse percentual mínimo que já era exigido lá pela lei orgânica dos 5%, e também que não cumpriram aqueles 30% mínimos obrigatórios que o Supremo, em 2018, falou que era obrigado, eles estão anistiados, eles não poderiam receber nenhuma sanção, nenhuma multa, nenhuma devolução dos valores. Então, nós vamos ler a PEC e imaginar, será que o objetivo mesmo foi fomentar as candidaturas das mulheres? Eu entendo que não foi, não. É a linha fina ali, né? Assim, é o jabuti, famoso jabuti, né, gente? Vamos lá, olha aqui as mulheres, vamos fomentar a candidatura de uma norma que já estava prevista e que já tinha que ser observado pelos partidos políticos, quando, na verdade, o calcanhar de Aquiles estava lá no artigo 2º dessa PEC, que é exatamente, ó, partido nenhum pode receber sanção caso tenha, na prestação de contas, caso tenha sido sancionado, não poderá mais ser punido. Então, é o Brasil sendo o Brasil, o Congresso sendo o Congresso Nacional. Essas discussões de participação das mulheres, elas se tornam inócuas quando você vê a porcentagem de mulheres na sociedade. Me parece que é uma defesa de gênero insustentável, primeiro, pela realidade dos números. Nós somos uma sociedade com mais mulheres do que homens.
E como disse a Luísa Trajano outro dia, todo homem, de cara, partiu para a vida com uma mulher que lhe deu a origem. Então, deveria entender um pouco mais que essa diferença, ela não deve existir na discussão. Eu não acredito que leis resolvam essa questão. Cotas, números definidos, isso não vai resolver. Isso é uma questão cultural, Luciano. A gente vai passar tempos e tempos vendo essas questões sendo discutidas e rechaçadas como se fosse um mundo que se divide por cotas. E não, o mundo não pode ser dividido por cotas. Só que para você fazer uma espécie entender que ela tem que respeitar a própria espécie, no caso dos seres humanos racionais, parece cada vez mais difícil, uma tarefa inglória. Então, quando você diz que esse é o Brasil e que a gente não entende, é isso mesmo, e o mundo inteiro vive esse dilema. O Brasil mais ainda, porque aqui é mais acentuado. A questão dos entendimentos por gênero, cor, religião, princípio ideológico, qualquer tipo de definição, parece que a gente quer fazer a sociedade dividida em fatias. Mas deixa eu te perguntar uma coisa, Paulo. Agora vai ser Luciano entrevista. Aproveitar que eu estou no sofá aqui. Paulo, por favor, seja bem-vindo. Eu queria te perguntar. Se você acha que não... Se você não concorda com o sistema de cotas, qual é a solução num tempo razoável, ou seja, mais imediato, para essa distorção que nós temos na nossa sociedade? Que você fala que a gente é as mulheres são a maioria... Só que na hora que você vai analisar as mulheres nos espaços de poder, dentro dos parlamentos, você vai ver uma total distorção. Nem no espaço de poder, eu vou até mais longe. Nos espaços de convivência e convívio social. A mulher tem o maior número de mulheres e um menor espaço para ela em tudo. Em tudo. No trabalho, na política, em tudo. Tá. Dentro da política, nós temos 15% de deputadas federais, sendo que a lei fala, olha, tem que ser no mínimo 30% de mulheres nas listas partidárias. Não fala mulheres, mas é a menor representatividade. Qual seria a solução? Porque as ações afirmativas, e a cota é um exemplo de ação afirmativa, ela existe exatamente para que a gente rompa num intervalo mínimo de tempo, ou mais rápido de tempo, essa desigualdade, porque o ideal era um mundo sem cota. O problema é como se viver nesse mundo sem cotas, porque há mulheres que não precisam de cotas, isso é fato, mas a grande maioria só consegue chegar lá e se eleger por conta do sistema de cotas. Primeiro, quando você fala do o que fazer, sob o ponto de vista objetivo, a gente já vê de cara que as cotas não resolvem. Porque se as cotas resolvessem, já está preconizado em lei. Então, se está preconizado em lei que existe uma cotização para aquilo e ela não é cumprida, significa que aqueles que agem ou que são atores, de todas as maneiras, não cumprem a lei, desobedecem a lei. Tá, mas aí entra no ponto da inobservância legal que gera sanção. Como e a gente que as sanções acabam não sendo eficientes, por quê? Exato. Porque, e aí... Porque tem PEC igual essa que fala, olha, vocês agora estão todos anistiados. E aí me permita até completar a relação. Porque existe também, e infelizmente, mulheres que se submetem a serem laranjas. Concordo. A se oferecerem para as cotas. Exatamente. Infelizmente, eu estou inclusive defendendo, atuando em processos de fraude... No preenchimento de cotas de gênero, inclusive tem um julgamento hoje a esse assunto, as mulheres, elas contribuem para o cometimento da fraude na medida que elas permitem que o nome delas seja utilizado numa campanha eleitoral apenas para preenchimento aqui daquela lista. E isso não acontece só na política partidária, não. Acontece na política associativa, acontece em reuniões de condomínio. É claro, eu não estou aqui acusando as mulheres de serem... Elas, as origens, não. A origem disso. Mas a mulher contribui e contribui em muito. Mas existem passa por um processo de conscientização que muitas vezes elas não estão nem sabendo que estão sendo ali manipuladas com aquele fim. Bom, aí então você vai no ponto central. Eu acho que a gente precisa discutir, primeiro, uma legislação político-partidária totalmente diversa da que nós temos, sim, onde você não tenha partidos que sejam caciquistas, ou sejam que dão ao líder... O direito de decidir as oligarquias partidárias. Sim. E acho que a diminuição de partidos é essencial. Seria fundamental. Fundamental. Porque você
não permitiria, e aí me desculpem, eu vou falar de maneira clara aqui, não permitiria que um bando de vagabundos fundassem partidos danicos que se sustentassem para poder fazer esse tipo de jogo. E a maior parte dos pequenos e médios partidos, maior parte dos pequenos e médios partidos, são os que mais cometem esse tipo de crime. E aí, mas aí eu te falo, Paulo, concordo que tem que diminuir o número de partidos. Aí o que acontece? Eles acabam com as coligações, ou seja, ia ficar mais difícil para cada partido atingir a cláusula de barreira, mas cria as federações que dão sobrevida aos partidos políticos. Mas a raposa é que toma conta do galinheiro. Esse é que você tem que entender. Isso eu entendo perfeitamente. Você tem que, porque, na verdade, enquanto nós não entendermos que nós não podemos ter parlamentares com mais de 2 mandatos, em qualquer que seja a casa do Legislativo, na Câmara Municipal, na Assembleia Legislativa, na Câmara dos Deputados. Nós não podemos ter parlamentares que tenham mais de 2 mandatos. Por quê? Porque esses caras começam a se senhorar do ato de ser parlamentar e começam a criar vícios nesse processo que é lesivo à população no ato de legislar. E claro. A gente vê isso o tempo inteiro. Todo o tempo, todo. Tal qual que está acontecendo. Vamos colocar o João talk nessa conversa. Tá, deixa eu entrar nesse talk show aí. Esse talk show, Luciana pergunta. Olha só. Não, que eu queria só, né, vocês até, na minha pergunta, vocês até passaram um pouco sobre isso. Que eu queria a gente discutir um pouco quais são, né, as consequências que levam as mulheres não procurarem a política, por exemplo. Seria essa questão, né, cultural dos partidos políticos ou seria também uma falta de informação para as mulheres, uma falta de incentivo ou um diminui o outro? Mas qual que é a opinião de vocês? Vamos lá. Essa, por exemplo, nós temos na lei essa obrigatoriedade dos 5% do fundo partidário, que nós estamos falando de milhões de reais, que seria destinado em tese para o fomento e divulgação dessa candidatura feminina. São 5 bilhões de reais. E que agora a PEC faz o quê? Partidos, você que não investiu os 5%, tá ok, você está anistiado. Então, ou seja, aquela regra que era e é obrigatória se torna relativizada por conta de uma norma, agora uma norma constitucional posterior que falou, tudo bem, não tem problema nenhum você não ter aplicado. Você aplica em eleições futuras e você tem anistia, você não pode ser multado, não tem que devolver valor, não pode receber qualquer sanção se você não tiver observado nem os 30% dos recursos e nem os 5% do fundo partidário para essa divulgação. Então, enquanto nós não tivermos, eu sempre bato nessa tecla, o ponto que o Paulo falou, uma democracia intrapartidária, que é isso aí, partidos hoje são concentrados nas mãos dos caciques, são as oligarquias partidárias, que não tem democracia interna. Então, nós vamos ter uma democracia interna para esse quadro alterar. Enquanto ficar uma hegemonia de dinheiro, de controle dos bilhões, nas mãos de poucas pessoas, que normalmente são homens, esse quadro não muda, não. É, se você pegar o número de partidos, eu esqueci qual é o número de partidos no Brasil hoje. Vai chegando a idade, o alemão começa a fazer companhia à sua vida. Ai, para, Paulo. Eu me esqueci o número de partidos no Brasil. Eu vou procurar aqui. Mas, de cara, eu só me lembro que 2 partidos aqui, só 2 dos partidos... hoje são comandados por mulher. 32 partidos. Só 2 partidos de cara, que eu me lembro, são comandados por mulher. O da Renata. Da Renata Abreu, o Podemos. Podemos. E o PT com o Gleisi Hoffmann. Só esses 2 partidos são comandados por mulher. Ô Paulo, vou trazer um comentário aqui. O Fábio Rangel, dando o pitaco dele no tema, falou o seguinte. Acho que deveria ser por lei. 50% das casas legislativas para cada sexo e as chapas majoritárias serem compostas de um homem e uma mulher. Candidato e vice, como preferirem. O Fábio sendo mais radical aqui na posição eu dele. Defendo, eu vou mais além do que o Fábio propôs, reserva de cadeiras. Então, isso aí, o Paulo vai me matar agora, mas é melhor do que as vagas nas listas dos partidos. Deixa as cadeiras reservadas lá para poder ter uma obrigatoriedade, porque aí, Paulo, ninguém vai querer levantar da cadeirinha para dar espaço para o outro. Aí vai ter uma preocupação maior, porque hoje na lista, ok, eu pego as mulheres, coloco as mulheres lá, várias são laranjas, várias não têm intenção real de serem candidatas e o partido fingiu que atingiu o objetivo, querer fomentar a candidatura feminina. Não fomenta nada. Bota a laranja, candidatura fictícia, a laranja finge que é candidata, o partido finge que está atendendo a finalidade da lei e a justiça eleitoral, ah não, não posso caçar,
o registro do partido, porque não tem prova robusta, porque é esse que é o entendimento hoje. Não tem, tem que ter prova robusta da fraude, tem que ter prova robusta. E não acha prova robusta, porque ninguém chega lá e fala, sou laranja, né? Ninguém que chega fala lá no depoimento judicial que é laranja, poucas. Isso aí, quando começou, ainda falava. Hoje em dia, ninguém fala mais que não, não queria até, ser laranja. Até porque começa a incorrer em aperfeiçoar, né? Exatamente. Lógico, a fraude agora, vai ser aperfeiçoada. É Fábio, né? O Fábio, eu tremi com a sua opinião e com a da Luciana aqui. Eu até senti não, a cadeira tremendo aqui. Porque eu não consigo entender, que a determinação tem que ser essa. O entendimento tem que ser que nós tenhamos quadros que sejam atrativos para o voto e que não sejam manipulados pelos caciques do partido. Então, mas como é que você quer evitar a manipulação, Paulo? Uma reforma política partidária que acabe com esse... Com a autonomia dos partidos políticos. Acabe com a autonomia dos partidos. Isso, lá do artigo 17. Lógico, fundamentalmente isso. Nenhuma discussão política nesse país vai se dar. Por exemplo, você obrigar a ter um candidato à chapa majoritária como um homem e a vice-mulher, ou a majoritária mulher e o vice-homem. Isso me pare, me soa uma interferência absoluta no processo de escolha. Não, e eu vou acrescentar mais negócio de homem e mulher na chapa majoritária. 30 segundos que eu tenho que pegar. 30 segundos. Põe mulher lá na chapa majoritária pra quê? Pra do dinheiro, porque não tem que dar os 30% obrigatório. Esse então é coloca é a mulher lá, porque sabe que 30% tem que ir pra candidatura feminina. Bota a mulher de vice pra quê? 30% eu vou dar pra vice. Mas, na verdade, a vice ajuda a eleger a cabeça de chapa. Quando não é conluio do político mais poderoso do partido que indica a sua mulher para ser vice daquele candidato. Ah, é verdade. Observem as eleições por aí para você entender como é que funciona. Estamos de olho. Vambora. Gente. De olho, Paulo. Rodrigo, você está me ouvindo aqui, meu filho? Dá um programa para esse casal. O que você mais tem agora é grade aí. Dá um programa para esse casal. Luciana, entrevista. Esses dois merecem um programa só dele. Eu ouviria e assistiria. Gente,